pessoal, tudo bem? Eu sou o professor Rodrigo Alencar e estou aqui para mais uma aula. Hoje eu trouxe a introdução de um hit desse grande artista que infelizmente nos deixou recentemente, né? Pra quem não sabe, recentemente faleceu o grandioso Ed Van Halen. Então, em homenagem a ele, como o foco aqui do canal sempre é mais voltado para quem está iniciando seus primeiros passos, eu quis trazer alguma coisa mais simples que fosse adaptável aqui para vocês e em homenagem a esse grande artista. Como vocês viram na introdução, é a introdução da música Jump. A famoso trecho da introdução que todo mundo lembra da música, que é na verdade feita pelo teclado. Mas eu fiz uma pequena adaptação para ser executada aqui no violão. Se você gostou, não esquece de deixar o seu like. Também se inscreva aqui no canal, ative o sininho para receber as notificações dos meus próximos vídeos. Vamos lá tocar essa grande música. O que acontece? Nós temos aqui, para começar, sempre tríades. Sempre três notas agrupadas, acordes com três sons, né? E aí, para a gente tocar essas cordas, eu aconselho que você sempre pegue indicador, médio e anelar e puxe os três ao mesmo tempo. É legal porque você acaba treinando essa postura da mão direita, que muitas vezes para o iniciante é um pouco difícil. Então aqui você vai colocar ao mesmo tempo na casa, dedo 1 na casa 3, segunda corda, dedo 2 na casa 4, terceira corda, dedo 3 na casa 5, na quarta corda. Você está vendo essa pequena posição aqui, ó, que é meio empilhada? Essa posição aqui, ela é clássica de um acorde maior. No caso aqui, estamos tocando Sol maior. Depois nós temos os três dedos na casa 5. Com o primeiro na corda 4, o segundo na corda 3 e o terceiro na corda 2. Então nós temos essa primeira passagem. E esse segundo acorde aqui é um Dó maior, só que ele está invertido e por isso ele tem uma posição diferente, né? Então você tem já os dois primeiros acordes. Depois, esse mesmo desenho aqui de acorde maior vai ser feito aqui na primeira casa, ou seja, primeira, segunda e terceira casa, com dedo 1 na primeira casa, segunda corda, dedo 2 na segunda casa, terceira corda, dedo 3 na terceira casa, quarta corda. Você vai tocar duas vezes. Então nós temos a sequência. Sol, Dó, Fá, Fá, Sol, Sol, Dó. E agora vamos para esse acorde aqui. Esse acorde aqui é um Fá maior também, só que também com uma inversão, né? Vamos tocar duas vezes, no caso ele tem o primeiro dedo, segunda casa, na terceira corda, segundo dedo na terceira casa da quinta corda, terceiro dedo na terceira casa da quarta corda. Vamos tocar duas vezes. Sempre são três cordas, então você sempre vai puxar com esses três dedos, suas três cordas. E por fim, um Dó maior aqui, com o primeiro dedo na segunda casa, na quarta corda, segundo dedo na terceira casa da quinta corda. Sendo que também tocamos a terceira corda solta, né? Totalizando as três cordas que a gente puxa. Então nós temos Sol, Dó, Fá, Fá, Sol, Sol, Dó. E aqui no final, esse Fá invertido, Fá, Fá, Dó, Dó. Essa sequência repete três vezes, né? Como você viu no exemplo no início do vídeo. E no final, nós temos uma sequência apenas com esse Fá aqui, repetindo várias vezes. Quatro vezes. E em seguida, o... Agora, para finalizar, o Fá aqui novamente. E o final que a gente já conhecia, que era o Fá invertido e o Dó maior. Então, basicamente, não é tão complicada
apesar de ter várias posições aqui diferentes, é interessante para você já começar a posicionar sua mão dessa forma e treinar também sempre a puxada aqui com os três dedos em todas as posições da música. Então fica interessante aí para você relembrar, ter mais uma música no seu repertório, tá? Espero que você tenha gostado. Qualquer coisa, coloque aqui nos comentários que eu vou responder todo mundo que escrever lá. E se você quiser essa folha escrita, tem tudo lá no meu Telegram, tá? Aqui na descrição do vídeo. Também tem mais materiais ainda sendo disponibilizados nas minhas redes sociais. É só me seguir nelas aqui. Beleza? Então, muito obrigado você que ficou até aqui comigo. E a gente se vê na próxima aula. Até mais!